Som. Shalom, igreja. Graça e paz, coloque em pé. Vamos iniciar nosso momento de culto. E o culto de cabeça do mês é um culto muito importante, porque nós decretamos o que vai acontecer durante todo o mês. E no início de uma estação como essa, nós temos também a capacidade de lançar decretos no mundo espiritual a respeito daquilo que nós vamos viver. Então eu quero pedir para essa consciência. Nós não viemos aqui para assistir um culto, mas para prestar um culto. Nós não viemos aqui para participar de um momento, mas para fazer um momento. Então a tua boca precisa se abrir, os teus braços precisam se movimentar, os seus pés precisam marchar, porque hoje é um dia de conquista do território. E a coisa parece que é brincadeira, né? Mas você talvez não saiba, mas há um fuso horário entre nós e Israel de 6 horas. Sabe o que aconteceu na abertura desse portal? Bombardearam de novo Israel. Então, bem nos portais. Eles não brincam em serviço. Então, hoje houve um bombardeio de novo, no início do dia, na entrada desse portal do mês, que é o mês que os reis se preparam para a guerra. Chuva, parecia fogos de artifício. Graças a Deus por aquele domo que protege lá, que explodia tudo, mas assim, ó. E agora não é o Hamas, é o outro time lá, o de cima, o Hezbollah. Então, a coisa tá séria. Então, nós não podemos ser tardios nem lentos na nossa compreensão. Talvez você não percebeu, mas hoje o dia, para mim, essa semana já começou. Nós tivemos uma grande batalha espiritual no final de semana aqui. Nós não estamos brincando de igreja. Nós estamos conquistando territórios. Então, hoje teve um pessoal, mais um casal de pastores, entrando em contato conosco agora de Alagoas. Qual é que é? Alagoas? Não. Maceió, é isso, é no Alagoas. Querendo fazer parte, querendo aprender, querendo entender. Deus está montando um time. E vai ter um pastor em cada estado desse Brasil, diga amém. Que vão aprender o que nós estamos vivendo. E nós vamos fazer um grande avivamento nessa nação. Porque a promessa é que o avivamento vem do Rio Grande do Sul. Você faz parte do Rio Grande do Sul. Nós somos os pés da nação. No que for desamarrado, a nossa nação vai começar a marchar para uma grande vitória. Diga amém mais uma vez. Então vamos louvar o nosso Deus. Já está online? Então, muito bem-vindo você que está online, da nossa igreja online. Você faz parte desse movimento, você faz parte desse avivamento. Você é a resposta dos céus na terra para esse mover que o Espírito Santo de Deus tem feito. Então, nós vamos entrar nesse mês em vitória. É um mês que nós vamos falar logo após o nosso louvor aqui, aonde os decretos da nossa boca precisam ser estabelecidos. As murmurações precisam ser evitadas, ou melhor, retiradas do nosso arraial. Ouvi uma frase, acho que foi do apóstolo João Paulo essa semana, que Deus responde, no mesmo nível que ele responde as suas orações, o inferno responde as suas murmurações. Então, não pense que uma palavra fica de qualquer forma no mundo espiritual. Você precisa entender que esse mês que nós estamos entrando é um mês de guerra, é um mês de vitórias. O nosso Deus é o Senhor da guerra, o Senhor dos exércitos, e Ele vai nos conduzir em vitória, diga amém. Vamos louvar o nosso Deus. Thank you.
Vai, Cristo. Por um momento. Eu vou precisar de um púlpito aqui. Vini, depois. É a minha. Queridos, eu quero só trazer uma... Na verdade, eu nem vou trazer uma palavra. A palavra já está pronta, está gravada para vocês em um vídeo. Hoje nós vamos nos mover em atos proféticos. Porque depois do final de semana, se você ainda não aprendeu que o teu corpo comunica na terra aquilo que está no céu, eu acho que não... eu não sei mais o que fazer. Foi desenhado, né? E foi poderoso nós sabermos disso e podermos cada vez mais avançar. Hoje eu estou aqui com uma espada, e você já conhece essa espada do Gad. E talvez você não... Pode baixar um pouquinho, está puxando a microfonia. Não sei se está no retorno aqui. Eu não sei se você conhece a história do Gad, mas a história de Gad é cheia de guerras. Não a da Bíblia, a nossa. A história do Gad aqui em Giruá. É cheia de guerras desde a sua fundação. E todo esse tempo nós temos sido chamados e convocados para uma guerra. Só que há pessoas que não são chamados para a guerra. E há pessoas que são covardes. O interessante é que quando Gideão foi chamado para ser o libertador, a primeira coisa que Deus teve que tratar com ele foi a covardia. Porque ele se sentia inferior e estava com medo. Ele estava malhando trigo no lagar. Lagar é tipo uma piscina, aonde não tão funda, mas mais ou menos da altura desse púlpito aqui. E ela é um tanque. Onde você joga a uva e pisa. E geralmente é num lugar baixo e mais oculto. E ele estava malhando o trigo. O trigo se malha no airado, que é um lugar elevado, ou como se fosse na laje de uma casa. O airado é construído, e ali você bate o trigo para que o vento já possa estar levando a palha. E ele estava fazendo isso escondido. Porque se ele fizesse no airado, o inimigo ia roubar dele aquele que era a sua produção. E aí, o anjo do Senhor aparece para ele e diz assim: o Senhor é contigo, homem valente. E a primeira coisa que ele olha para ele mesmo assim: homem valente, eu estou escondido malhando trigo num lagar, cercado por todos os meus inimigos. Como homem valente? Mas o Senhor está falando da característica daquilo que ele é. O Senhor vai te chamar nesse ano, porque hoje é o primeiro mês do ano. O Senhor vai te chamar, é do ano bíblico, né? Para grandes batalhas. Esse é o tempo em que os reis saem para a guerra, diga amém. Tá, peraí, pastor, o que tem a ver com isso? Só para lembrar você, Apocalipse 5. Você foi feito rei e sacerdote, diga amém de novo. E agora a tua parte que reina é o tempo de sair para a guerra. Há uma promessa de grandes colheitas e de bênçãos e de rompimentos e de conquistas, mas não para você ficar no palácio. Porque se você ficar no palácio esperando que Deus faça, sabe o que vai acontecer? Você vai ser visitado pelo espírito de adultério e sedução. E todo o projeto que era para ti vai se tornar em morte, porque a semente do pecado gera a morte. E estou falando aqui de Davi, que foi exatamente nesse mês que o povo deveria ser à guerra, ele resolve tirar umas férias. O rei fica em casa, é seduzido por Betseba. E todo o seu projeto de vida, naquele momento, e de conquista, é subterrado pelo espírito do adultério e sedução. Não deixe que esse espírito te visite, diga amém.
seja guerreiro, seja valente, seja forte nesse tempo e esteja com a tua espada na mão. Porque grande vai ser a guerra, mas maior ainda será as suas vitórias. Diga amém. Esse teu amém foi de um derrotado. Eu vou te dar uma oportunidade, porque nós estamos na cabeça do mês. Maior será as tuas vitórias. Então reaja conforme a tua vitória em nome de Jesus. Compreender a nossa guerra é bonito, né? Uma espada assim é muito linda. Mas não é um ornamento. Há muitas pessoas que querem carregá-las e muitas pessoas que passaram pela tribo de Gad estavam focados no ornamento, na beleza e não na responsabilidade. Carregar uma espada fala de governo, fala de guerra, fala de luta, fala de nobreza, fala de conquista. Então, empunhar uma espada, mesmo que sendo uma espada simbólica de um projeto que ainda está nesse período, em férias, mostra para você, ou mostra para o mundo espiritual onde nós estamos, que o Senhor nos deu condições de romper com tudo aquilo que se coloca no nosso caminho. Ter uma espada na mão é abrir o caminho para as conquistas. Nenhum general de guerra conquistou alguma coisa sem empunhar a espada. E tem um texto que os valentes de Davi, que teve um que lutou tanto com uma espada na mão, que depois ele matou mais de 1000 homens, ficou da manhã até o final da tarde, e depois ele não conseguia, a sua espada ficou pegada na mão. Não sei se você já teve essa experiência. Hoje em dia a geração é diferente, mas eu capinei, eu aprendi a capinar. Aqui no Rio Grande do Sul, a gente fala, né, mais no interior, carpi. Né? Quem aprendeu a carpir? Olha só, capinar. Então, quando você capina sem ter muita experiência e você quer fazer um grande serviço, no final do dia, quando eu estava capinando, tinha um lote, a gente dizia assim, vai capinar um lote, né? Não tem o que fazer, vai capinar um lote. Então, meu pai me deu essa experiência, e em outros lugares eu tive essa experiência de capinar um lote, né? E quando você, pela inexperiência, eu tentava soltar a enxada, e ela não soltava, porque tua mão não é acostumada, você faz tanta tensão, e o teu, tua musculatura prende, e depois você tenta abrir a mão, você não consegue. E a enxada fica presa na sua mão. A espada, para esse guerreiro, que era um guerreiro experiente, de tanto tempo que ele ficou lutando, depois ele não conseguia soltar, não conseguia abrir a mão para soltar a espada. A despeito do exemplo do capinar ou da espada do guerreiro, uma coisa que eu quero dizer para você, a espada não será solta da sua mão. Porque não por um excesso de batalha, mas porque ela já faz parte de você. E nós temos a espada do Espírito, que é a palavra do Senhor, que ela é a nossa arma de ataque, onde nós vamos entrar nos lugares. E nessa estação da guerra, nós vamos ganhar todas as batalhas, porque o Senhor pelejará por nós. Aplauda o Senhor. Vamos colocar o vídeo sobre o mês e você pode estar prestando atenção e aprendendo aquilo que vai ser falado. Rosh Hodesh, mês de Nissan. É o primeiro mês do calendário Nissan da redenção e também o primeiro da estação de primavera. Nissan é chamado o principal dos meses. Nissan, devido à sua importância, devemos santificá-lo e glorificá-lo mais do que os outros. Devemos santificá-lo e glorificá-lo mais do que os outros meses, pois determina o início do ano bíblico conforme Êxodo 12:2. Este mês vos será o princípio dos meses. Este vos será o primeiro dos meses do ano. Abib é uma expressão hebraica para nomear a fase de crescimento dos grãos. Também é o nome hebraico deste mês.
pois nesse período a flora e a vegetação florescem e se renovam e o mundo é abençoado com vida e abundância. Nissan é o mês da redenção, onde saímos das trevas para a luz. É o mês do início dos milagres, que define o curso do nosso futuro. Está muito associado com as palavras que saem da nossa boca e com o louvor. Este também é um mês de guerra. Por mais que estejamos em uma temporada de paz, chegou o tempo de guerrear por aquilo que é nosso por direito. Libere o rugido do leão da tribo de Judá. Levante-se com fé e declare que o poder do sangue de Jesus te libertou. Direções para este mês. Verbalize sua gratidão a Deus pela libertação. Desenvolva planos e se organize. Avalie sua vida e reveja onde você está posicionado. Busque em Deus um profundo alinhamento. Este mês é o primeiro da estação de primavera, tempo em que os reis saem à guerra, segundo Samuel 11:1. E aconteceu que, tendo decorrido um ano, no tempo em que os reis saem à guerra, enviou Davi a Joabe e com ele os seus servos e todo Israel, e eles destruíram os filhos de Amom e cercaram a Rabá. Porém, Davi ficou em Jerusalém. Sempre que não zelamos em cumprir o que está determinado por Deus, sofremos consequências desagradáveis. Assim como quando cumprimos os princípios dos tempos determinados, colhemos as bênçãos. Então, sejamos zelosos em observar e cumprir as ordenanças de cada mês e estação, pois cumprir princípios é saúde para os ossos. Para essa estação, o Eterno libera a unção do leão, unção de força e rompimento. A primavera é também uma verdadeira imagem de arrependimento. Quando saímos de uma estação morta, o inverno, e nos posicionamos para florescer, marcando uma vida nova. Neste mês, a tribo é Judá. Judá significa louvor, mas Judá também representa a guerra. Quando Israel saía para a batalha, o Senhor sempre colocava Judá à frente. Em Juízes 20:18, e levantaram-se os filhos de Israel, subiram a Betel, e consultaram a Deus, dizendo: quem dentre nós subirá primeiro a pelejar contra Benjamim? E disse o Senhor: Judá subirá primeiro. Isso nos revela que se queremos realizar algo, ou se temos uma batalha para enfrentar, devemos louvar e adorar ao Senhor primeiro. Na divisão das tribos, Judá liderava o acampamento leste, com Isacar e Zebulon. A bênção de Judá é uma unção de rompimento e conquista. O ministro hebraico, a letra, neste mês, é rei, que significa louvor intenso, forte adoração, confissão, arrependimento e santidade para vencer este trono de prostituição, sedução e perversão sexual. A nossa verdade tem que ser a adoração como estilo de vida, fruto de um caráter forjado por Deus. Adoramos pela forma como tomamos as decisões independente das circunstâncias. A adoração que Deus quer é aquela que emana de nós como uma essência. Não é a música que cantamos. Nossa vida e nossas atitudes são a melodia que Deus quer ouvir. Advertência: cuidado com a ganância, a imoralidade e o isolamento. Em Nissan, seremos confrontados pela prostituição. Judá se prostituiu com sua nora. A luxúria e a embriaguez também atingiram Judá. Também poderemos sofrer ataque nas finanças. Judá vendeu o seu próprio irmão. Cadeias financeiras aprisionam, gerando ansiedade, pois o amor ao dinheiro também é ficar ansioso pela falta dele. Tudo o que Satanás quer é nos distrair do propósito. Neste mês, o trono é Marte, signo de Áries. Conhecido como o Deus da Guerra, esse trono está associado ao terceiro dia da semana, terça-feira. Martes, em espanhol, é o trono encarregado do derramamento de sangue das guerras. Ele é a personificação da força bruta e da violência, além de ser o especialista em montar estratégias de guerra. Além disso, Marte se alimenta do ódio entre os povos. Nesse mês também vai se levantar muita murmuração e confrontos desnecessários. A chave da vitória
é o sangue de Yeshua, a única maneira de sairmos debaixo da influência dos tronos, é nos alinhando com o tempo do Eterno. Não é coincidência que a tribo desse mês libera uma unção para a guerra. Receba essa unção e se posicione na Torá. Use as armas que o Eterno está liberando e creia no poder do sangue de Yeshua. Ato profético, e hoje nós vamos marchar. Pode se posicionar, as bandeiras na frente. Tem um gadita aqui que vai embanhar a minha espada. Os gaditas que não estão do uniforme podem vir à frente também, porque eles sabem marchar. Caleb, eu vou precisar que você faça a marcha na caixa. Aqui. Eu preciso de... Pode levantar, pessoal. É hoje que nós vamos marchar, nesse culto ainda. Nesse, não é no mês que vem. É nesse aqui. Estamos na cabeça do mês. Posiciona ali. Isso, vai no lado do Vini lá. Eu preciso de mais. Eu sei que os meninos tocam o shofar lá também. Cadê os meninos aqui? Do Manuel. O Elias. Estão aí? Não estou vendo. Aqui, aqui. Podem ir junto com a Janete lá. Pega isso aqui. Pode ir lá na frente. Queridos, vão ser apenas 3 voltas. Tá? 3 por quê? Por causa da uma marcha por mês que nós estamos entrando nessa estação. São 3 meses que nós estamos conquistando aqui, claro que também é o ano, mas vamos marchar esses 3, dar essas 3 voltas aí. Deixa eu só testar aqui o meu baterista, vamos ver. Vai devagar. Tran. Isso aí, tá certo. Tá afinado, ensaiado. Quando passarmos por aqui, na frente do altar, ah, vocês estão anti-horário já, né? É, tá certo, né? É, sim, então tá ótimo. Então, né? Tá certinho. O pessoal é afiado aqui, né? Então, marchem quando passar por aqui. Enquanto você estiver marchando, você pode estar orando em línguas e também lançando decretos, palavras para o que você quer nesse mês. Olha a promessa: frutificação, crescimento, rompimento. Então, qual é a área da sua vida que não está rompendo? O que não está frutificando? O que não está alinhado ainda? Então começa, mas eu não sei. Não, você vai decretar, você está na cabeça do mês. A cabeça do mês define os 3 meses que vai acontecer. Então você começa a dizer no que você vai ser alinhado. Você tem 3 voltas para profetizar na tua vida aqui, sobre a igreja, sobre tudo que você fizer. Certo? Então faça isso. E no toque do shofar aqui, cada vez que nós passarmos aqui na frente e você ouvir o som do shofar, você pode dar um brado. Mas se é para dar um brado forte. Não faça, não, é para dar um brado. Tá? É brado de guerra quando chegar aqui na frente. É um berro, né, para o gaúcho. Que o pessoal de fora aí, é um brado para o gaúcho, é berro, né? Então você vai aprendendo muita coisa. Quando chegar no sul aqui, tu já sabe que a gente dá um berro de vitória. Então, dá esse brado. Que barbaridade. Dá esse brado. Por quê? Porque em cada volta aqui, você está quebrando o efeito do trono de cada mês que nós estamos entrando. Diga amém. E o brado, a Bíblia diz, abra tua boca como um shofar. O brado e o shofar é uma frequência do céu, que Satanás não pode imitar, e ele tem que se submeter. O mundo espiritual se submete ao toque do shofar. E se o toque do shofar for uma ordem de recolher, eles vão ter que recolher, e você vai ter que avançar. E o teu brado de avanço vai romper na sua vida no mundo espiritual. Você crê nisso? Então, vamos marchar. Caleb, calma. Isso. Pode começar, Vini.
nós vamos entrar na última volta agora. Quando passar aqui, você dá o seu melhor brado. Você pode parar. E nós vamos romper com o terceiro mês. Porra, bala, bala. Aplauda o Senhor, aleluia, aleluia. Pode voltar para o seu lugar, nós vamos cantar mais um louvor, enquanto isso será distribuída a ceia e nós fechamos esse culto de cabeça do mês, selando com a ceia. Também nesse momento do louvor, você pode estar fazendo a sua oferta, você pode estar entregando sua primícia, seu dízimo, a sua oferta de cabeça do mês também. Queridos, pode ficar em pé. Você não cansou de dar essa marchinha, né? Eu quero que você celebre aqui. Nós estamos com 300 pessoas no online assistindo esse culto. Você vai reagir? Vai fazer alguma coisa? E você tem o privilégio de estar aqui nessa casa. Presente, vivendo tudo isso que nós estamos vivendo. Eu quero dar um testemunho que a gente começou a estabelecer hoje, estava no meu coração há um tempo já. Eu tenho uma empresa, e a partir desse ano que está inaugurando, toda cabeça de mês vai ser feriado na minha empresa. Aplausos.
vai acontecer também? Nenhum feriado gregoriano será celebrado na nossa igreja. Somente as festas bíblicas. Você pode dizer que isso é uma loucura, mas você que é profissional liberal, louco é se você não entra no mover de Deus. Se você tem a sua empresa, louco é aquele que não entende os tempos e as estações. Deus tem uma grande colheita. Não é uma obrigação. Nós trabalhamos, oramos, esperamos. Até que hoje, de manhã, o Manuel fala sobre isso. À tarde, o Heitor. Sim, não. Não pode ser coincidência. Era o tempo. O tempo onde nós agora entendemos que a cabeça do mês é como um Shabbat, consagrado somente para as coisas do Senhor. E você que está debaixo dessa cobertura, debaixo dessa unção. Ah, é, o Lander disse assim, para mim não tem problema, eu estou disponando. Ele foi melhor do que todo mundo, né? É, senhor, obrigado, amor, por nós trazer cura na vida do Lander aqui. Quase que eu estava. Eu quero. Nós vamos louvar o Senhor. Eu vou tocar um pouquinho a música, depois eu vou. Enquanto a música estiver tocando, pessoal, atenção aqui em mim. Enquanto a música estiver tocando, eu vou ministrar a ceia. Eu vou parar com o violão, mas vocês vão continuar louvando aqui. Aquele que se alimenta de Cristo, por Cristo viverá. Hoje nós já derrotamos os tronos nesse movimento profético, porque Jesus já fez isso. Nós só trazemos isso para a terra. Cabeça do mês é trazer para a terra aquilo que já foi conquistado no céu. Eu quero dizer, na sua vida, na sua casa, e durante esses 3 meses isso já se estabeleceu. Aleluia. Você que está em casa, saiba disso. Só quero dar a bênção. Pega seu pão aí. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem miharetz. Bendito és tu, Adonai, nosso Deus, Rei do Universo, que faz sair o pão da terra. Podemos todos juntos comer.
pegue o suco. Baruch atah Adonai Elohenu Melech Haolam Boré Peri Hagafen. Bendito és tu, Adonai, nosso Deus, Rei do Universo, que cria o fruto da vinha. Vamos todos juntos tomar o suco. Aleluia. Os cálices vão ser recolhidos. Enquanto isso, você celebra o Senhor conosco e também pode trazer a sua oferta. Fica perto da sua família aí.
quero abençoar a tua vida. Coloque a mão e põe a mão sobre a tua família. Abraça aí, sacerdote. Dessa casa, eu quero liberar a bênção do céu sobre os seus filhos. Pai, eu movo o mundo espiritual, cada oferta de primícia, que traga a santificação, que remova a estagnação, que traga o rompimento na unção do leão da tribo de Judá, que haja crescimento, Senhor, que haja prosperidade, e que a família dos teus filhos, pelo tributo da honra e fidelidade, possam crescer nesse mês e ver o favor do Senhor e a tua provisão em tudo. Eu abençoo o teu povo e todo aquele, ó Deus, que permissionou. Em nome de Yeshua HaMashiach. Amém e amém. Nós vamos terminar esse culto cantando a bênção sacerdotal mais uma vez. E você pode estar recebendo isso na tua família também. Bíblico, em nome de Yeshua HaMashiach. Amém.